Oi, para quem não me conhece, meu nome é Elisete Capeleto. Eu sou criadora do grupo musical Som de Lis e idealizadora do projeto Magia do Cinema, um evento que reúne a alta gastronomia aos grandes clássicos. E a grande novidade que eu trago hoje para você é que Magia do Cinema está de volta. Quinta edição, no dia 16 de julho, sábado, a partir das 20 horas, na Associação Atlética do Banco do Brasil, em Santos, nós levaremos para você uma verdadeira imersão ao mundo do cinema, com um convidado para lá de especial. Quer saber mais detalhes? Confira aqui com a gente.